Vera Brittain depois escreveu Juventudes Roubadas, com base em suas experiências na guerra. O livro se tornou um best-seller e foi anunciado como a voz de uma geração. Em 1925, Vera se casou com George Catlin e teve dois filhos. Ela se tornou uma escritora de sucesso e uma das principais pacifistas do século XX. Juventudes Roubadas continua impresso até hoje, aclamado como uma das mais pungentes memórias de guerra jamais escritas. Em memória de Roland Layden, Victor Richardson, Jeffrey Tarlow, Edward Brittain. TV Cabo Branco, por você, somos muito mais. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Logo estaremos juntos novamente, apresentando 4 horas, hora 1, 5h59, Bom Dia Paraíba, 7h30, Bom Dia Brasil, 8h50, Mais Você, 10h09, Bem-Estar, 10h50, Encontro com Fátima Bernardes, meio-dia, JPB Primeira Edição. Meio-dia e 47, Globo Esporte. 1h15, Jornal Hoje. 1h54, Video Show. 3 horas, Sessão da Tarde. 4h41, Vale a Pena Ver de Novo, Belíssima. 5h47, Malhação, Vidas Brasileiras. 6h20, Espelho da Vida. 7h05, JPB Segunda Edição. 7h30, Jornal Nacional. 8h18, O Tempo Não Para. 9h10, Segundo Sol. 10h17, Tela Quente, Truque de Mestre 2. Meia-noite e 21, Jornal da Globo. Meia-noite e 58, Conversa com Bial. 1h42, Gotham. 2h28, Corujão.